neste mundo. Reclama que a cruz está pesada e não dá pra prosseguir. Fala que os problemas são tão grandes. Fala dos espinhos que te ferem. E é por esses e outros motivos que você procura desistir. Esquece da história do Calvário e do sofrimento de quem mais te amou. O sangue derramado, a coroa de espinhos e a lança que seu lado transpassou. Esquece dos desprezos e os açoites e a cruz que ele teve que levar, os cravos que furaram suas mãos e os seus pés, só por te amar. Jesus pagou o preço por tua liberdade. A cruz não era dele, era tua na verdade. Mas carregou sozinho a cruz pelo caminho em teu lugar. Levante as tuas mãos e em adoração comece a cantar, seu nome exaltar. Chegou a tua vez de ser abençoado. Adore, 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 adore. Chegou a tua vez de ser abençoado. Agora é só adorar. É só adorar. Adore, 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 adore. Chegou a tua vez de ser abençoado. Agora Jesus pagou o preço por tua liberdade. A cruz não era dele, era tua na verdade. Mas carregou sozinho a cruz pelo caminho em teu lugar. Levante as tuas mãos e em adoração seu nome exaltar. Chegou a tua vez de ser abençoado. Agora é só adorar.
aflição, o teu coração chora angustiado. Nas horas de dor, você ora ao Senhor com o rosto molhado. Se a luta é difícil, você não desiste, vai até o fim. Deus então te ouve, do céu te responde, dizendo assim. Deus então te ouve, do céu te responde, dizendo assim. Meu servo, não temas, eu estou contigo. Se o vento é forte, eu sou tua sorte, sou teu abrigo. As lutas no mundo eu sou tua luz, meu nome é Jesus, minha graça te basta. E caluniado por seus inimigos, porque todo dia a Deus dirigia todos os seus pedidos. Na cova dos leões foi lançado então para morrer, mas lá ele orou e Deus não deixou seu servo perecer. Mas lá ele orou e Deus não deixou seu servo perecer. Meu servo, não temas, eu estou contigo. Se o vento é forte, eu sou tua sorte, sou teu abrigo. As lutas no mundo sem demora passam. Eu sou tua luz, meu nome é Jesus, minha graça te basta. Eu sou tua luz, meu nome é Jesus, minha graça te basta. Branco.
trabalhar nesta missão. As almas perdidas trazer pra Jesus, oh vem, pois os campos brancos estão. Quem dirá nesta hora, ó Senhor, eis-me aqui ao encontro das almas, ó envia-me a mim. O Senhor te chamou e te comissionou, muitas almas esperam por ti. Vão gemendo ao abismo de dor. Vai depressa ao trabalho e não olhes atrás. Recompensa terás do Senhor. Quem dirá nesta hora, ó Senhor? Momento sentir sua mão.
coração. Devemos sempre exalar sentimentos. Quero neste momento sentir sua mão. Ó Cristo, vem com Deus, meu Espírito, regar minha vida com o orvalho da unção. Ó Cristo, meus sentimentos, quero neste momento sentir sua mão. Quero neste momento sentir sua mão. sentir sua glória. Os enfermos são curados e os tristes começam a cantar vitória. E esta alegria, irmão, do teu coração ninguém pode tirar. Este lugar é tremendo, pela fé já estou vendo nosso Deus neste lugar. Este lugar vai tremer, este lugar vai tremer. Deixa o Espírito Santo enxugar teu pranto e te dar poder. Este lugar vai tremer, este lugar vai tremer. Satanás está derrotado e apavorado, vai ter que correr. Este lugar vai tremer, este lugar
ajoelhado, com o rosto molhado, não ora em vão. Mesmo sorrindo ou gemendo, ele vai vencendo de joelhos o chão. O crente que ora ajoelhado nunca é derrotado e está sempre a lutar, pois Cristo está ao seu lado e como um fiel soldado ele vence as hostes do mar. É melhor que joelhos o chão, é melhor que joelhos o chão, pra vencer maior, meu irmão, é melhor de joelhos o chão. É melhor de joelhos o chão. É melhor de joelhos o chão. Pra vencer o inimigo maior, meu irmão, é melhor de joelhos o chão. Até no trabalho há tanto atrapalho e perseguição. Até mesmo dentro da igreja há tanta inveja entre os irmãos. Mas neste momento de luta, de dor e angústia e de tanta aflição, Jesus fala aos nossos ouvidos: não temas, meu filho querido, eu estou ouvindo a tua oração. É melhor de joelhos o chão, é melhor de joelhos o chão, pra vencer o inimigo maior, meu irmão, é melhor de joelhos o chão. Meu irmão é melhor de joelhos no chão. Thank you.
foi ouvida, sua oração respondida. Deus mandou fogo do céu para a oferta queimar. O nosso Deus é o mesmo e jamais mudará. Ele foi ontem, é hoje, ele não falhará. Mesmo que o sol se enegreça e a lua desapareça, mas nosso Deus para sempre o mesmo será. Mas nosso Deus para sempre o mesmo será. Just